Andreia Souza, do Maia Atlético. Andreia Venado, do Sporting Clube Braga. Rafaela Moutinho, da Academia Fernando Ribeiro. Filipa Carvalho, do Póvoa. Sofia Marques, do Lavra. E Carla Gonçalves, do Lavra, favor-se dirigirem para a zona de protocolo. Com 1 hora 6 minutos 43 segundos, a 7 centésimos. E em primeiro lugar, o atleta José Magalhães do Alfenense, com 56 minutos 8 segundos e 42 centésimos. Tempo oficial do vencedor dos 3 mil metros obstáculos masculinos série 1 é de 9:49.78. Em segundo lugar, Francisco Costa, da Escola Movimento, com 10,52 metros. E em primeiro lugar, Rémi Silva, do Mazarefos, com 13,34 metros. Thank you.
lugar, Bárbara Silva, de Lavra, com 5,28 m. Boa guarda! Thank you.